E aí, gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu espero que sim. Bem, aqui é a Lois voltando com a nossa série de The Sims quando tudo acontecer. Hein, galera? Essa aqui é a família LaMontagne, Caleb LaMontagne e Loveday LaMontagne. Loveday está no banheiro. Vou apresentar a casa para vocês, ó. Esse aqui é o quarto de Loveday. O banheiro, por enquanto tem só um banheiro, né? A casa lá muito grande, ok? Aqui embaixo, a sala, junto já com a mesinha de cozinha. A cozinha pequena e o quarto, ok? Quarto do Caleb, ele tem um quarto bem estilo garoto mesmo, de ensino médio. É uma casa pequena, mas para duas pessoas tá ótimo, eu acho, né? Bem, eles estão comendo. Eu gostei da decoração da casa, é uma casa muito bem decorada, né? Que eu decorei, né? Então, beijos. Eu que fiz os outros cômodos também. Não tinha o cômodo de cima nem esse aqui do lado. Eu tive que fazer os dois. Só tinha esse daqui. Porque senão ia ficar muito caro para comprar, né? Eles têm só 11 mil. Então vamos lá, né? Que isso? Vocês vão conversar? Meu Deus, ele peidou e ainda suspirou no pum. Não, tudo bem, né? Não, não, beleza. Não, deixa pra lá, né? Deixa pra lá. Deixa. Não. Vamos usar o banheiro aqui, ó. A gente usar já. Não, filho, você tá podre, né? Que diabos uma pessoa peida, sai um sonzinho da bana ainda, velho. Como é que pode uma coisa dessa? Love. Ah, ele tá tudo apertado já também. Vamos ver Love Day por enquanto, depois ele vai tomar banho. É pra fazer cocôzinho, né, amiga? É cocôzinho. Tá bom. Love Day está comendo. Vamos ligar a televisão. É, assistir ao filme. Sei lá. Não, vamos só ligar só. Assistir canal. Não, deixa aí. Deixa ela assistir um filminho. Tu precisa tomar um banho também. Tomar ducha. Vamos tomar ducha vaporosa. É bom, bom, é bom, é bom. Pronto, já foi tomar banho. Love Day ainda está assistindo, né? Um canal de. Ah, pelo amor de Deus, não, Love Day. Vamos colocar um. Ah, tá, de terror. Não, tirou. A casa deles, consegui fazer uma piscininha com o dinheiro que eu tinha, dá pra fazer uma piscininha, colocar uns enfeitinhos na casa. Bem, Love Day, acho que ela não tem emprego, tem? Não, vou entrar em uma carreira. Ah, entrar em uma carreira. Paquerador. Ele pedir alguém pra namorar, filho. Meu Deus, você, filho, sabe que você acabou de entrar, né? Sem essa, por favor. Acabou de começar. Cientista, detetive médica, agente secreto, astronauta, atleta. Love Day. Love Day é uma moça muito bonitinha. Entretenimento, escrita, grupo de tecnologias, mídias sociais, negócios. Pintora. Eu gosto dela, mas quem quer ser pintora é a Jo. Então, culinária, crítica, atleta, criminosa? Criminosa, poderia colocar de criminosa? Seria interessante. Ela. Vamos ver. Léo criminoso não tem folga. Nem todo sim gosta de seguir as regras. Você pode ganhar muitos simoleons e ainda se divertir como fora da lei. Ramos de carreira, chefe e oráculo. Ah, é interessante a parte de criminosa. Acho que a Love Day vai ser criminosa. Vamos colocar ela de criminosa. Entrou na carreira criminosa. Beleza. Né? Quem vê essa pessoa linda, doce e meiga, não imagina. Tá, ele. Tempo de férias disponível, 3 dias de férias disponíveis. Beleza. Eles estão batendo um papo. Deixa eles bater um lero. Né? Então, gente, vocês não sabem, eu não falei ainda, mas ele é mãe e filho, tá? Se eu não me engano, deixa eu ter certeza. Ai, peidou também. Meu Deus do céu, todo mundo porco nessa família, cara. Todo mundo porco. Não que peidar seja porquice, mas, cara, peidar e abanar é sacanagem, né? Tem um amigo meu que ele peida no, ele, tipo, ele peida na mão e joga na cara da namorada dele. Ele fala que é peido de copinho. Então, né? É o tipo de namorado que as pessoas arrumam. Peida no copinho. Beleza. Vamos continuar aqui. Venha. Limpar isso aqui, limpar. É mãe e filho, então beleza. Fazer uma família assim. Já temos irmãos, já, colegas. Agora mãe e filho. Limpa que você tem que fazer alguma coisa da sua vida. Love Day vai descansar. Beleza, Love Day. Vai dormir então. Ok. Foi mimir. Ah, esse aqui é o quê?
Compartilhar ideias. Trancar uma porta. Meu Deus do céu. Lição de casa. Você não fez lição. Vai fazer lição de casa. Você não vai mexer no computador. Você vai fazer lição de casa. Porque, né? Puta merda. Primeiro as obrigações, depois a diversão. Depois as diversões. Olha, os troféus, né? Os troféus. No plural. Eu tô muito ruim de plural hoje. Os troféus, troféus, sei lá como é que fala. Beleza, vamos ficar observando ele fazer lição de casa? Vamos, vamos sim, por que não? Por que não? Vamos observar ele fazer lição. A aula de Caleb começa em cerca de 1 hora. Que legal, e ele nem dormiu, né, amigo? Então faça a lição. Depois você dorme quando chegar em casa. Nem percebi que já é 7 e pouco da manhã já. Faz a lição. Love Day começa a trabalhar em quanto tempo? 10 horas, beleza. Love Day, estuda aqui 10 horas. Esse livro fica ouvindo música, o joguinho dele. Eu gostei da decoração dessa casa, tá bem, bem antiga, né? Então é legal. Vai logo, Caleb, termina essa lição, daqui a pouco você tem aula. 36 minutos, ele não vai conseguir terminar a tempo, eu acho. Mas tudo bem, pelo menos ele fez alguma coisa. Deixa pra lá, para de ouvir música e vai pra escola. Beleza. Tchau. Foi pra escola. Está indo para a escola. Ok. Vamos observar Lovely. Enquanto isso, ler alguma coisa? Por que você não sai, Lovely? Por que você não vai dar um rolê na cidade, né? Vamos levar a passear para viajar? Pode ser legal. Vamos viajar. Pra algum lugar, sei lá, uma academia, uma piscina, prefeitura. Olha, temos muitos lugares bonitos aqui. Vamos. Ruínas antigas. Os braços do narval, é isso? Braços do narval. Mansão quadrupla. Quadrupla? Quadrupla. Difícil. Quadrupla. Academia, um cafezinho. Esse aqui é o quê? Discoteca Pan América. Pan Europa. Pan América, meu Deus do céu. Temos piscinas. Vamos pra discoteca? Mas precisa muito ser pra discoteca, né? Então vamos para academia? Vamos pra academia, então. Ou não, ou não. Olha, um café. Café, academia, café, academia. Vamos primeiro pro café, daí a gente come. Aí depois a gente vai pra academia, beleza? Daí a gente já come e já gasta. A lebre e o ouriço. Beleza, dá pra tomar um cafezinho fora? Ah, olha, fica legal. Vamos pedir alguma coisa. Assim. Nossa, que estranho, não tá aparecendo as portinhas. Calma aí. O que que é isso? Não tem ninguém pra me atender aqui, não, ô, caramba. Tipo, eu gostaria muito que alguém me atendesse, sabe? Eu queria muito comer alguma coisa. Eu não vou cuidar de nada. Eu quero ser atendida. Pedir comida. Agora, ah, tá, eu tenho que pedir pra pessoa aqui fora. Não, você vai pedir comida, ô. Peste, ele é nada. Ah, isso que legal, eles vão trazer pra mim? Ah, tá, eu tenho que buscar, beleza. Gostei do café. Isso, senta no seu cantinho. Gostei, gostei do lugar, olha. É um lugar bonito. Depois a gente dá uma volta depois. Dá pra ir nessa pracinha aqui depois, andar um pouquinho. É bonito, gostei, gostei. Gostei, é uma boa cidade. Isso, coma. Interações travessas, não começou. Interações travessas, você atravessa com quem? Posso ter interações travessas, vamos. Vamos ver aqui. Caleb na nota 7 do Buckingham. E, tá, Caleb não é o primeiro aluno, nota 7 da colégio, Buckingham. E com certeza não vai ser o último. O final de semana seria um último momento para melhorar alguma coisa, que eu não consigo ler, foda-se. Enfim, vamos ser travessa? Apresentação amigável? Conheço você.
Ora, ora quem é? Olha quem é, eu conheço. Eu conheço. Augustus Proulx. Pra quem não sabe, Augustus Proulx é um ator britânico que eu sou loucamente apaixonada. E eu criei ele aqui no jogo. Por quê? Porque sim. Porque... Não quer ficar comigo? Beleza, eu te faço no The Sims. Beleza. Interagiu, dá pra conhecer já? Só pra você saber, amiga, ele é casado, tá? Então já que você é a senha das lombrigas pra ele, só pra te avisar que ele é casado. Mas é legal. Bom. Tem um lugarzinho em cima ainda? Olha, mas é um banheirinho. Eu pensei que era alguma coisa mais. Ah, interessante. Beleza. Vamos ser travessa com quem? A apresentação engraçada. Como que eu. Perdi. De novo não, amiga. Você acabou de comer. Como que eu posso ser em travessa? Vamos ver aqui. Não, não tem. Eu sei que a apresentação amigável. Meu Deus do céu! Robin! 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 Olha o Robin! A apresentação amigável também. Vamos conhecer o Robin. O expediente de Love Day começa em 1 hora. Beleza. Mais escolhas, travessuras. Brincar com o choque de mão. Interações travessas. Bem, pelo menos levou na brincadeira. Acabei de começar, hein? Travessas. Tá bom. Ele também é casado, tá lá, então sossega o facho. Beleza. Eu começo em 1 hora meu expediente. Dá pra, sei lá, sentar aqui um pouquinho. Ah, eu queria fazer você atravessar com essa moça também. Dá tempo ainda? 27 minutos. Pediu comida nada. Para de pedir comida. Você acabou de comer, peste. Não dá tempo de você comer sem trabalhar. Ai, meu Deus do céu. Só porque a gente vai pra academia. Não, acho que não vai, não, acho que não será hoje. Mas então coma, então. Então coma. Coma até explodir. Necessidades. Ela tá bem, necessidade. Fome, energia social. Beleza. Dá pra dar uma enganadinha. 9 minutos. Acho que dá tempo de trabalhar tranquila. Trabalha em 1 minuto. Vai trabalhar então, Lovely. Chega, chega. Vai trabalhar. Chefe do crime. Quem olha pra coisa fofa não imagina quem é uma... Chefe do crime, não é? Não é mesmo? Ora, senhores, ora. Ora. Loveday está indo trabalhar. Beleza, Caleb já chegou em casa. Ah, ele precisa do banheiro. Nossa, ele tá bem descuidado. Caleb, você, tipo, tá em casa e você tá quase morrendo de vontade de fazer xixi. O que que você tá fazendo? Mexendo no computador. Vamos usar. Higiene, ele tá bem. Energia, precisa dormir um pouco. Vamos ter pra dormir. E pra se divertir, não é? Depois dá pra ele usar um computadorzinho ou videogame. Desligar. Ok. Amigo, você vai ficar aí muito tempo? Ou dá pra você subir? Obrigada. Só vai. Vai assistir. Ô, cocô, sei lá o que você tá fazendo. Não, mexendo no celular não. Lava as mãos. Lavadinhas, bem lavadinhas, porque, né? Depois do banheiro, por favor. Jogar Fúria Festiva. Só pra ele ficar um pouquinho mais alegre. Diversão. Depois que tiver uma diversão, né? Um pouco maior, fome e energia. Vamos comer e dormir. Depois a gente come ali. Ah, tá estragado aquilo ali ainda. Tem que fazer outro. Só comer uma refeição rápida também. Dá pra enganar o estômago um pouquinho. Então, bem de boas. Adiantar um pouquinho. Subir a diversão dele. Bem, está bem divertido. Chega. Comer uma refeição rápida. Vamos comer isso, laranja, mingau de aveia. Iogurte. Iogurte é rapidão fazer, pra comer. Então, é só sentar e comer.
Depois tem que terminar a lição de casa, né? Mas pode dormir agora. Ou dá pra terminar? Dá pra terminar a lição de casa. Dá pra terminar. Dá tempinho. Ele vai dormir bem cansado, dorme bastante. Lava o pratinho, isso. Volta, faz a liçãozinha. Aê! Menino esperto. Bem, ele está bem exausto. Daqui a pouco ele desmaia de exaustão. Então vou botar ele para dormir de uma vez. Terminou, Caleb? Vai, Lamontém. Beleza, Caleb, Lamontém está com a vista não terminada. Sua cama é essa aqui, não sei se você percebeu ainda. Que é o de cima da sua mãe. Pronto, agora sim. A gente adianta. Só esperar a Love Day voltar. Love Day acaba de voltar. Love Day, vamos ver como Love Day está. Diversão, ela está com pouca diversão. Então, o que a gente pode fazer para ela se divertir? Nadar? Nadar seria uma diversão? Nadar aqui? Ou nadar aqui? Vai lá. Acho que nadar seria uma diversão também. Sim, né? Nadar voltas. Vamos nadar voltas. Viu? É uma boa piscina. A habilidade de ginástica de Lovely vai permitir que ela realize vários exercícios nos equipamentos de ginástica. À medida que o nível de habilidade aumenta, rotinas mais avançadas vão ficar disponíveis. Belezura. Opa, as luzes aqui não são automáticas, né? Luzes automáticas, todas as luzes, todas as luzes. Não tem ninguém usando, por que deixar acesa, não é? Vamos economizar energia. Lovely está bem de diversão, deixa ela nadar mais um pouquinho. Eu gosto das bolinhas que saem desse negócio, eu acho o máximo. Quem são meus vizinhos? Ah, não tem ninguém aqui, né? Aqui é uma casa que eu posso me mudar, mas eu estou de boa aqui na minha casinha. Perto da água. Perto de um canal, não sei se chamaria assim, mas enfim. Higiene, está com pouca higiene, temos que tomar banho. Beleza, acho que diversão você está satisfeita já. Dá pra você comer alguma coisa também. Fazer uma refeição rápida. Também vamos tomar mingau de aveia. Vai lá. Pega o mingauzinho de aveia. Esquenta. Adiantar um pouquinho. Como sempre. E bora comer. Vai comer agora. Isso. Vai ficar satisfeita. Depois ela quer ver. Ok. Adiantar novamente. Para não ficar muito tempo parado em uma coisa só. Ok. Vai assistir? Vai assistir então. Desligar. Vamos mudar. Assistir canal, assistir filme. Assistir Super Crianças. Vício vibrante, as irmãs estabanadas, ventos do simulador espacial, diamantes são para sim, massacre do luar 3. Vamos assistir filme de terrorzinho aqui, né? Já pra ela se empolgar na vida de vilã. Eu gosto desses filminhos que parece que tem aqui no The Sims, eu acho um barato. Vamos ver um pouquinho. Eu acho um barato esses filmezinhos. Acho muito legal. Ih, acampamento, vai aparecer o Jason. Não, pera, filme errado. Meu Deus do céu. Não é o Jason, mas é um coelho do mal. Sempre tem um carinho pra xixi. Ixi. Vai ser o primeiro. Oh, God. Nossa! Nossa! Gente do céu! Ah, vai o outro. Porque assim, todo mundo se separa. Nossa! Ixi, lá do pago. Dormiu!
Gente, eu dormi assistindo o filme. Será que foi tão entendido assim, Loveday? Loveday? Ela dormiu! Essa família é muito estranha. Mas tudo bem. Tomar ducha. E depois dormir. Tomar duchinha. Isso. E agora, dormir. Como ela trabalha tarde, ela pode. Ela trabalha de noite? Então pra ela é sossegado. 3 dias? Ai, 3 dias de aula? É sábado. Ah, então pode dormir à vontade. Só Love daqui trabalha daqui 12 horas. Então, beleza. Caleb, o senhor poderia levantar, né? E fazer alguma coisa pra comer. Uma refeição, digamos. Refeição de preferência. Limpar. Acorde. Eu tenho que colocar umas cortinas aqui, gente. Tá muito claro esse quarto. Vamos colocar uma cortina já. Eu sei que eu não tô com tanto dinheiro pra esbanjar. Mas... tá muito claro quando amanhece. Tipo, é bom, mas ao mesmo tempo que é bom é um pouco ruim. Não sei explicar, mas... vamos colocar uma coisinha só pra dar aquele... opa, esqueci que não, hein? Eu não quero uma coisa tão... escura. Essa também não. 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 Pior que não tem umas cortinas que eu acho bonita. Essa cortina é muito estranha, olha. Vou colocar duas aqui, né? Ó. Colocar duas, sei lá. Gostei mesmo dessa aqui. Uma aqui. Uma aqui. É, ó, pode ser. Só que daí eu teria que colocar do outro lado. Que na cama dele, então, né? Eu prefiro colocar aqui perto da cama. Pra pessoa dormir um pouquinho mais sossegada, sem ter uma luz na cara. Beleza. Aí, ó, viu? Agora temos a cortina ali. Vamos limpar essa cozinha, que está imunda. E fazer uma refeição. Vamos servir café da manhã. Ovos mexidos com bacon, salada de frutas. Salada de frutas é muito bom. Geralmente ovos com bacon eu gosto de fazer no brunch, né? Ih, amigo. Cuidado, cortar o dedo. Cortou. Cortou. Isso. Jogar pimbolim. Pra refeição para grupo. Beleza. Ah, não, para de falar. Ai, meu Deus, não fala. Ah, meu Deus, ele é muito porco. Ai, Jesus, nunca mais eu te mando fazer comida. Meu Deus do céu. Senhor do céu. Bem, ele fez uma refeição. Beleza, já matou uma à vontade. Social, vou levar isso pra sair hoje, tanto ele quanto... a mãe dele, Loveday. Dá pra ele sair, né? Um pouquinho. Deixa eu ver, Loveday trabalha em quantas horas? 10 horas. Dá pra sair um pouquinho com ele e dar uma volta no parque. Alguma coisa assim, uma coisa em família. Isso. Pelo amor de Deus, como com um garfo de preferência. Compraram uma banheira de massagem, amigo. E se você esquece, por enquanto não vai dar. Não tem dinheiro pra isso. Jogar pembolim? Vamos jogar pembolim, então. É, conhecer uma pessoa nova. Beleza, vamos conhecer uma pessoa nova. Será que você vai conseguir conhecer a Darla também? A Darla tá em todos os lugares, né? Vamos tentar. Dá pra jogar um pibolim depois. É, praticar. Tá bom. Sem música. Ele gosta muito de ouvir música, pelo jeito. Dá pra jogar um pibolimzinho? Assim. Pronto, já mata um desejo já. Vamos ver como que ela tá de necessidade. Dá pra dormir mais um pouquinho, até ele terminar de jogar pebolim? Terminou, vai lá, foi. Assistir um programa de culinária. Não, você não vai comprar isso agora, amigo. Desculpa. Compartilhar ideias? Uma boa. Vamos deixar isso daí. Vamos acordar? Criança. Acorda. E vamos passear. Viajar pra algum lugar interessante. Vamos... não, vira pra cá não. Vamos viajar. Viajar. Dá pra gente ir pra algum lugar distante. Sei lá. Vamos ver. Aqui a gente já foi ontem. Já foi. Discoteca tá muito cedo. Ruínas. Ruínas antigas? Não, não sei. Não parece um passeio legal. Vamos pra cidade. Cidade sempre tem alguma coisa pra fazer.
Galeria, luz natural. Aqui, ó, karaokê. Vamos aqui então. Pra cá. Não, só o filhote. Belezura. Vamos passear. E... ai, meu Deus, olha quem tá aqui. Cara, cara. Mano, não, não. Quem que tá aqui? Darla Moore. Entendeu? Ela tá em todos os lugares, meu Deus. Darla é muito rolezeira. Olha aqui, dá pra fazer um meme. Eu sou rolezeira. Olha aqui, ó. Dá pra pegar essa foto aqui e colocar. Eu sou rolezeira. Caraca, velho. Ela tá em todos os lugares. Mas então vamos se apresentar, então, ó. Apresentação amigável. E você vai pedir alguma coisa pra tomar, não é? Vamos lá. Que não seja alcoólico. Pedir bebida. Pedir bebida favorita. Pedir bebida favorita, beleza. Cara, não acredito nisso, velho. Não é possível uma coisa dessa. Não é possível. Não, né? Eu acho que ela não gostou muito da minha presença. Muito furiosa. O que, que ela tem? Tentar acalmar? Aconteceu alguma coisa pra ela tá puta. O que aconteceu, filha? Vamos conversar com ele, tá precisando conversar com alguém. O social tá meio ruim. Isso. Alegrar o dia. Tenta deixar ela um pouco mais feliz. Elogio sincero. Filha da puta, não vai embora. Meu Deus do céu, Darla. Que aconteceu? Contar vantagens sobre família. Ah, tá. Vamos contar vantagens sobre família? Depois você faz isso. Dá pra você cantar alguma coisa. Caleb, apresente-se. Apresentação amigável. Belezura. Isso. Senta também. Todo mundo conversando. Não tem um episódio que a Darla não tenha aparecido, gente. Isso tá incrível. Eu não acredito que eu sempre encontrei. Beleza. Pega uma bebidinha aí. Por que você levantou pra pedir bebida? Mas tudo bem, né? Faz parte da vida. Não teve muito nexo, sentido algum, mas tudo bem. Opa! Quebrou, hein, amigo? Bexiga? É no banheiro, então. Vou usar. É no banheiro. É no banheiro, isso. Higiene também. Bexiga também precisa no banheiro. Vou usar, então. Chega de conversar. Vem aqui, vamos cantar no karaokê aqui, ó. Não no quartinho rosa que é mais bonito. É cantar dueto. Country. Vamos cantar com o Caleb, né? Com o filhote. Vamos lá. Darla vazou. Ué, não foi? Cantar dueto? Country. Caleb. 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 Isso aí. Que horror. Que horror. Que beleza. Que horror. Ai, meu Jesus. Muito bom. Tem a estrelinha ali, ó. Quem tá cantando aqui? Nossa senhora. Eu não sei quem que é pior, a gente ou o cara do lado. Seis horas, beleza. Tem alguma coisa aqui do lado que pedir uma comidinha?
Tem barraquinha de comida? Ah, tem barraquinha de comida aqui, ó. Meu Deus do céu, alguém tá aqui! Pediu comida. Vamos. Curry. Ah, não, curry é muito picante. Peixe. Não. Não, o que que eu quero? Ah, vamos pedir. Pedir. Esse aqui, que eu sei lá o que é isso. E ele está fedendo, então deixa ele. Mas vem pra cá também. Vem aqui. Vamos. Dar gorjeta? Gostei da interação do moço. Opa, acho que não, hein, moço? Cadê? Já está ali já. Ele tá saindo agora. Vai cantar de novo? Ai, vai se apresentar do karaokê. Acabou? Acabou. Acabou. Quem que é essa moça? Quem que é essa moça? Quer conhecer alguém novo? Aqui, ó. Apresentação amigável. Desconfortável. Ah, está desconfortável. O Caleb deixa ele desconfortável, é isso? Parece que Love Day, né? Não está acostumado com pratos picantes. É, eu percebi. É, não, não é a intenção. Su. Tá bom, já conheci uma pessoa. É o... Olha quem tá aqui também, né? Olha quem tá aqui. Vem para cá. Love Day está onde? Está aqui. Sente-se aqui. Vamos sentar aqui. Sentar-se. Sentar-se. O que você quer com a minha mãe? Hein? Eu acho que ela devia dar uns tapas nele. Só acho. Senta, filho. Do outro lado, encrenca. Ô, oh, você é idiota. Então... Ai, meu Jesus do céu. O que tem aqui pra você comer, então, de interessante? Pedir bebida? Chá de camila? Café? Ampa de café. Desconfortável. Tímpanos feridos. Tímpanos feridos. Cara, olha isso. A Darla é muito rolezeira, gente. Eu tô indignada com isso. Cadê? Cadê o Nicolai? Só que já foi embora? Às vezes eles se apresentarem. Acho que o Nicolai já foi. Mas Darla, gente, é um caso que eu vou falar pra você. Está picante. Oh. Parabéns, Love Day, deu os meus passos em sua jornada culinária pela cidade. Beleza. Comer vai estar mais pratinhos pra fazer, né? Então é bem. Ele tá precisando de higiene, só. Lesura. É. Tá bom. Bem, galera, eu vou deixar esse vídeo por aqui, tá? Vocês poderão conhecer mais sobre Love Day e Caleb Lamontagne, mãe e filho, né? É bem legal, gostei dos dois também. Os dois é muito igual, né? Os dois é podre, né? Eles peidam, tão nem aí, abana e cheira, né? O que é bem legal. E ainda estou indignada com Darla. Darla é rolezeira de carteirinha, gente. Olha lá quem vem também, olha. É muito legal isso, é muito legal essa interação. Bem, galera, espero que tenham gostado desse vídeo. Nos vemos na próxima. Não esqueça de assinar o sininho. Se você não é inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever, beleza? Pra não perder nenhum dos nossos vídeos de tecinhos, que eu quero levar a série muito, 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 muito longe ainda. Quero que muita coisa aconteça. Então, não esqueça de deixar o like, porque ajuda muito a gente no canal. E é isso, galera. Um beijo na dedo esquerda, cuidado com os aliens e falou!